Bom, nesse vídeo aqui eu vou demonstrar como planificar ou como traçar uma curva tipo cotovelo. Um cotovelo, que seria isso aqui, ó. Esse papel aqui ele representa ou o meu molde, que eu vou fazer para fazer a traçagem na chapa, ou posso fazer direto na chapa. Tô lembrando que esse método aqui só dá para fazer para cotovelos de 90 graus. Se ele tiver 30, 45, outro grau, não vai dar certo. Esse é o jeito mais rápido. Eu dividi meu papel exatamente no centro, ou próximo ao centro. Como o diâmetro do meu cotovelo vai ser de 74, esse diâmetro aqui, ó, 74, eu joguei 37 para cima, 37 para baixo e tracei duas linhas no diâmetro, que seria 74. Agora o que eu vou fazer aqui? Vou fazer um círculo nesse mesmo diâmetro de 74. Vou fazer mais ou menos aqui para aproveitar o papel. Agora eu vou achar uma linha que corte exatamente no centro desse círculo, que esteja exatamente nos quadros de todas as linhas, né? Vou fazer isso, eu vou pegar aqui, nesse ponto aqui no meio, fazer um xizinho para baixo, na verdade um risco para baixo e um risco para cima. Essa abertura do compasso aqui pode ser qualquer abertura, desde que você não feche, faça dos dois lados. As linhas têm que se cruzar. Você pode usar o esquadro. Prefiro fazer assim. Eu vou estender essa linha até lá em cima, que eu vou usar essa linha já na minha peça. Pronto. Agora eu vou dividir esse círculo em 12 partes. Você pode fazer isso na calculadora. 74 vezes pi dividido por 12 vai dar 19,5, 20. Eu não vou fazer na calculadora, não. Vou fazer assim. Eu pego o raio aqui. Faço um pequeno corte aqui pro lado de cá, pequeno corte pro lado de cá, vou do outro lado, faço pequeno corte aqui, desse lado, agora vou no centro do tubo, faço corte pra cá. Que não fiz na calculadora, porque é muito difícil saber 19,5. Pra cá. Pronto, dividi ele em 12 partes. Vou numerar aqui, aqui de baixo. Vou numerar esse ponto. Esse é o 1, 2, 3. Aqui no centro aqui, 4, 5, 6, aqui vai morrer no 7. Vai aumentar em 12 porque tem 7. Você conta os espaços, que vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6 espaços. Mas se contar os pontos vai dar 7 pontos. Volta. Bom, feito isso agora, se você pode pegar uma dessas partes aqui. Ou se preferir abrir o esquadro com 20, né? Que vai dar essa mesma medida aqui, com 19,5, na verdade. E jogar 12 partes para cá e 12 partes para cá. Mas antes você. Bom, aqui se você quiser, você pode deixar o diâmetro do tubo aberto antes.
que vai dar 74 vezes pi, vai dar 232. Daí você traça aqui antes para achar o diâmetro certinho. Depois divide em 12 partes. Vou traçar uma linha aqui. Eu vou traçar uma linha pegando os dois pontos ali. Pronto. Esse diâmetro aqui está com 235. Seria meu tubo aberto, né? Agora, como eu dividi esse círculo em 12, eu vou ter que dividir esse aqui em 12 também. Então, 235 dividido por 12 vai dar o 19,5 lá. Você abre com 19,5 ali, que é o 235 dividido por 12. Ou você pode pegar aqui, ó. Uma dessa divisão aqui. Vai dar quase no mesmo. Ou, se ele não acerta, na verdade, vai dar no mesmo. Uma. Duas. Vai riscando até chegar lá do outro lado. Pronto, você vê que morreu bem certinho. Eu fiquei com a mão na frente. Morreu bem certinho. Do mesmo jeito que eu risquei as 12 partes nessa linha de baixo, vou riscar na linha de cima também. Dividi em 12 partes embaixo, 12 partes em cima. Esses espaçamentos aqui são os mesmos que está aqui, ó, a mesma distância, seria 19,5. Como aqui já começa do 1 aqui, do ponto 1, que esse ponto 1 aqui seria do meu círculo, eu vou usar o mesmo ponto 1 na minha chapa, na minha planificação do cotovelo. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quando chego no 7, eu começo a regredir. 6, 5, 4, 3, 2, e vai morrer em 1 ali. Por que que chega no 7 e eu começo a voltar? Porque daqui para cá, como daqui para cá, o desenho vai ficar igual, você vai ver depois. Mesma coisa aqui. Eu numerei só até o 7. Mudei para o lado de cá que não vou precisar do nome do lado de cá. Agora eu vou ter que traçar assim, vou pegar essa linha 6, linha 5, linha 4, linha 3, a linha 4 está arriscada. Linha 2, a linha 1 também está arriscada. Eu posso pegar desse ponto, nesse ponto aqui, de um lado do círculo, no outro lado do círculo, e fazer as linhas. Eu pego de um lado do círculo, dos dois lados estão riscados, então eu pego de um lado, alinco do outro,
e faço risco. Claro, se ficar meio tortinho, você consegue visualizar ali que tá torto. Não importa, se ficar meio tortinho, não faz mal. Para esse tipo de traçado aqui, não tem muita importância. 5. Pronto. Se você acha que não consegue fazer esse risco retinho, pegando uma ponta na outra, você pode traçar um risco aqui, sempre nesse quadro, e pegar a medida, essas medidas aqui e jogar para o lado de cá. Eu vou fazer um círculo para o lado de cá também, também dá certo. Mas aqui eu não vou precisar fazer isso. Agora aqui já está numerado, de 1 a 7. E aqui também, de 1 a 7, 7 a 1. Bom, agora eu vou fazer esses riscos, vou ligar esses pontos aqui. Só ligar um ponto no outro. Pronto. Eu numerei aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E começa a regredir. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora eu vou marcar onde os pontos se cruzam. Aqui, ó. 3 no 3. Aqui no 1, no 2, aqui ele já está marcadinho. 3 no 3, 4 no 4, 5 no 5, 6 com 6, 7 com 7, 7 com 6, não, 6 com 6, desculpa, 5 com 5, 4 com 4, 3 com 3, 2 com 2 e 1 com 1 já está marcado. Agora é só fazer as ligações ali. Só ligar os pontos. Pode ligar a mão livre mesmo. Aqui 1 com 2 já está. Círculo está ligando aqui. Vou ligar aqui. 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 Tá prontinho o molde. É só recortar. Se isso aqui fosse a chapa, eu colandrava essa parte aqui. Vamos ter que prender ali, soldado.
E esta parte aqui também. Daí juntaria as duas e faria a curva. Vou tentar fazer isso com o papel aqui, mas não sei se vai dar certo não. Bom, eu colei as partes ali e ficou desse jeito assim. As duas partes do mesmo desenho. Pode ver que ficou bem certinho aqui até aqui. Pode ver que não foi adulterado em nada. As linhas ali estão retinhas. Aqui também. Bom, não vou tentar nem colar aqui que não vai dar certo, que esse é um papel. Você pode ver que vai encaixar bem certinho ali. É isso aí. Você está vendo esse vídeo e gosta de traçados? Então veja meus outros vídeos aí. Valeu!